apertado, você segurou aí. Uma vez, você tá apertado, subindo. Eu vou aqui, mandando pra trás. Já tá o pai. Você tá aguentando. Seu filho tem andado? Olha a foto! Ih, eu não saí, hein? É, essa era a segunda, vai! Aí, ó! Peraí que eu vou ficar em pé na bike, peraí! Não, vai sair não! Não! Não, acabou! Quase, no infante, dá até resfriada.